eu sou Padma, sou professora de yoga certificada pela Yoga Aliança Internacional da Índia. Nós aqui no Centro Padma Yoga fazemos o curso de professores de 200 horas, também certificado pela Yoga Aliança. E este é o primeiro curso de 10 meses, que começa em setembro, termina em julho. É um fim de semana por mês e temos aqui a honra de apresentar as primeiras alunas deste curso. A Franci, que é professora da Ayurveda, aquela menina muito bonita de ver. Para quem quiser perceber um bocadinho mais sobre o nosso curso, pode visitar a nossa página, centropadmayoga.com, para ver o tipo de curso e toda a explicação. Este curso segue as ideias e as regras da Yoga Aliança Internacional da Índia. São 200 horas em que aprendemos um bocadinho de todas as disciplinas dos 8 passos do yoga. E passo a palavra à Franci. Namastê. Meu nome é Franciane Santos. Trabalho com Ayurveda há 7 anos já. Sou especializada por uma escola da Índia também. Meu desenvolvimento dentro desse trabalho é unir a energia espiritual e contente do corpo com a energia perfeita e sábia do universo. Espero que vocês gostem dos nossos cursos, porque são bastante completos, numa simplicidade como só a Yoga e a Ayurveda podem ser.